Yoshisa! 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 Baleado, como a gente mora na comunidade, a gente não pode botar ninguém pra fora, certo? Então abrigamos ele, enrolei uma toalha no pé dele, ele ficou aqui. Quando os polícia pegou que viu o sangue ali, meteram o pé no portão, saíram entrando, gritando, cadê ele, cadê ele, cadê ele? Ele saiu daqui, correu pra ali. Eu só tive tempo de pegar meus filhos e botar pra cá, pra trás de mim. E eles assassinaram o garoto aí dentro do quarto. Las personas murieron sentadas, murieron dentro de casas, las imágenes son esclarecedoras y por la dirección de la sangre se ve que no hubo intercambio de tiros, hubo ejecución, hubo asesinato. No fue una operación de inteligencia, fue una completa masacre que forma parte del genocidio que está en curso en nuestro país y principalmente en nuestro estado. Eso acontece. Esto sucede todo el tiempo, siempre. La favela siempre será víctima.